Por falar em mercado de trabalho, existem vagas de empregos abertas para governador Valadares e região. Boa oportunidade para quem deseja sair do desemprego e faturar. A reportagem está aqui, Balança. A oferta de vagas para trabalhar em Governador Valadares está aquecida. Na UAI, Unidade de Atendimento Integrado, são mais de 120 vagas. Segundo dados divulgados pelo Banco de Empregos da Prefeitura da cidade, existem pelo menos 300 opções disponíveis em diversas áreas. A gente tem uma parceria com as empresas da cidade e a gente publica no nosso banco de empregos em média de 300 a 400 vagas semanalmente de diversas áreas, tá? Para diversos níveis escolares e para diversas funções. O sorriso no rosto do Marcos Vinícius remete à alegria de quem acabou de conquistar uma oportunidade para trabalhar. Ele foi contratado há menos de um mês e está empolgado com a primeira oportunidade que ganha no mercado, aos 20 anos de idade. Eu fiquei 3 meses desempregado, aí sem fazer nada. Quando entrei em contato com o pessoal do RH, a equipe de recrutamento, eles foram bem atenciosos, sempre procuraram agilizar mais o processo para conseguir me colocar já na mesa para trabalhar. E depois de poucos dias, conversando pelo WhatsApp mesmo, foi passando todos os documentos e consegui a vaga de emprego aqui na padaria. A rede de supermercados que empregou o Marcos Vinícius tem outras 400 vagas disponíveis para quem tiver interesse em trabalhar nas cidades de Governador Valadares, Caratinga, Manhuaçu, Timóteo e Teófilo Otoni. Segundo o gerente, a dificuldade está sendo encontrar pessoas que queiram assumir o desafio. A gente está num momento muito interessante no mercado, onde a gente vê muita oferta de emprego e poucos profissionais disponíveis, né? Inclusive, a empresa tem traçado a estratégia de fazer feirões de emprego na tentativa de estar angariando mais currículos. No estado, o cenário é ainda mais animador. São mais de 10 mil vagas de trabalho disponíveis no SINE, Sistema Nacional de Empregos, em Minas Gerais. Pessoas nascidas em todas as cidades podem concorrer a uma chance de iniciar ou se recolocar no mercado de trabalho. Para ter acesso às oportunidades, o trabalhador pode ir presencialmente a uma das mais de 130 unidades do SINE, espalhadas em todo o estado, realizando agendamento prévio de sua visita por meio do site do Governo de Minas, ou também pela internet por meio do aplicativo Sinefácil ou pelo portal Emprega Brasil. Contando as vagas da UAI, do Banco de Empregos Municipal e da rede de supermercados, a soma é de 828 oportunidades de trabalho. O primeiro passo é entrar no site da prefeitura. Lá no site da prefeitura tem uma aba que está escrito Banco de Empregos. Lá nas terças e quintas são publicadas todas as vagas que a gente tem disponível para a semana. Você clica ali, aí você vai procurar quais áreas que você quer trabalhar e você pode cadastrar seus dados de todas as vagas que você tiver pré-requisitos para aquela vaga. Vaga de emprego, oportunidade é sempre bom, ainda mais para começar, né? O primeiro emprego é muito desafiador, né? Mas vamos para cima. Procura aí, bate na porta até abrir, né?